Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o André the Surfer, pessoal. Estamos aqui para mais um vídeo e dessa vez é um vídeo da minha primeira fanart de subs, pessoal. E pessoal, já vou logo aqui agradecer o baHssan, que é um youtuber de fanart também. O canal dele vai estar na descrição do vídeo. E ele me ajudou com algumas coisas aqui na fanart, então muito obrigado a ele, baHssan. Muito obrigado aí. E bom, vamos lá apresentar aqui a minha fanart, ok? Sem mais enrolações.